Aldeir Pesca Canoagem e Camping Rio Grande do Sul, Brasil. In the stillness of the night, under the moonlight so bright. Bom dia, boa tarde ou boa noite, meus queridos amigos. Muito obrigado por estarem com o Aldeir Pesca e Canoagem. Vou para a segunda noite de expedição, pessoal. Saí daquele ponto que eu estava e vim para outro. Vou fazer uma fogueira aqui e quero sanar a dúvida, aproveitar meu vídeo para sanar a dúvida dos meus seguidores aí da plataforma. Tá? Vou mostrar para vocês como é que se faz a fogueira, tá, pessoal? Pessoal, primeiramente, meus amigos, queridos, não sei se a imagem está boa para vocês aí, meus queridos. Deixa eu tentar melhorar a câmera, só um pouquinho. Peço desculpa eu movimentar a câmera, queridos. Deixa eu melhorar a câmera aqui. Botei no tripé. Aqui. Pessoal, primeiramente, tem 3 estágios, tá, pessoal? Os galhos mais grossos, os galhos médios e os galhos pequenos. A gente sempre começa um fogo, pessoal, pelos galhos pequenos. Quanto mais pequeno o graveto, mais fácil do fogo ficar em andamento, tá, pessoal? Quanto menor a madeira, melhor. Primeiro a gente faz um fogo, a gente faz uma cama, que nem eu fiz aqui, ó, para não puxar a umidade do solo, que aqui é um lugar úmido. Fiz uma cama, botei os gravetos menor e vou fazer a fogueira, certo? Vou começar um fogo primário aqui. Certo, meus queridos amigos? Posso usar o isqueiro, posso usar o maçarico. Certo, queridos? Ó, vou começar um fogo primário. E a gente vai alimentando, pessoal, com pequenos gravetos, certo? Com pequenos gravetos a gente vai alimentando mesmo, ó. Principalmente nesses lugares úmidos, certo, meus amiguinhos? Aí, ó. Com gravetos miudinhos, ó. Os menores gravetos, ó. Nunca se começa fogo com galhos grossos. Não vai acender. É um erro primário de quem vai trabalhar na área nativa, trabalhar na área do bushcraft. Os iniciantes, o erro primário deles é tentar fazer fogo com galhos grossos. Não acende. Sempre com o galho mais fininho possível, os gravetinhos menor. Quando começar a evoluir o fogo, a gente vai aumentando a grossura dos galhos, dos gravetos, certo? Começo com os fininhos. Ó, já tá com, ó, já pegou o fogo, ó, fácil, fácil, fácil. Ó. E aqui tá úmido. Imagina o grau de dificuldade. Tá muito úmido aqui, pessoal. Acreditem. Mas eu fiz uma cama antes, uma cama, e o fogo vai pegar por cima dessa cama. Assim que a gente começa um fogo primário, meus amigos. Fique na visão. Galhos pequenos. Ó. Quanto menor os galhos, melhor. Ó, já começou a fazer fumaça. Onde há fumaça, há fogo. O erro primário é querer fazer uma fogueira usando galhos grossos. Não acende. A pessoa fica soprando, acaba até desmaiando, tira até o oxigênio da cabeça de tanto soprar. Certo? Ó. Tá pegando. O lugar é úmido, fica bem complicado, pessoal.
Mandar um grande abraço aí ao pastor Jarlen Aguiar. Agradecer os jovens que me seguem. É para vocês que eu faço esses vídeos, meus amiguinhos. Para vocês aprenderem a usar, a fazer fogueira. Para vocês aprenderem a fazer fogueira no meio da mata. Não passar perrengue. Que é um lugar extremamente molhado, viu, pessoal? É muito difícil acender fogo aqui. Mas eu vou acender porque eu tenho técnica, certo? Eu vou conseguir fazer uma fogueira no meio da mata molhada. Porque o seu Aldeir é da arte mateira, certo? Aí, ó. Sempre galhos menores. Funciona. Certo? Ó, aos pouquinhos, ele vai pegando forma. Certo, queridos? Quero agradecer as blogueiras que me seguem também. Sou da arte mateira, do Bushcraft, pessoal. Vou fazer peixe frito agora meio-dia. Os exemplares foram fantásticos, pessoal. Eu peguei meus exemplares para comer. Vai ser bagre. Fazer bagre frito. Agora a gente vai botando as partes mais grossas, meus amigos. Ó, os galhos mais grossos a gente começa a colocar agora. Agora a gente começa a colocar o quê? Os galhos mais grossos, ó. O fogo primário a gente já conseguiu. Ó. Fácil, rápido. O amigo que estiver acampando não passa perrengue. Ó. Certo? Aí, ó, já foi. Os amigos profissionais aí que já são, que acampam, vão entender o que eu tô falando. Certo, queridos? Alguns já conhecem a arte mateira. Essa aula aqui é para os mais jovens. Nunca comece com galhos grossos a fogueira, sempre com galho fino. Faz um fogo primário e vai alimentando o fogo. Faz um fogo primário com galhos bem fininho e vocês vão alimentando com os galhos mais grossos. Gradualmente, são 3 etapas. Galhos finos, médios e grossos. Ó. Olha que fogo mais lindo que eu tô fazendo aqui, ó. Que labareda linda. Certo? O seu Aldeir vai comer bagre. Vai ser frito, bagre frito. Aí, queridos. Olha que fogueira linda que ficou. Certo, queridos? O fogo já pegou. Certo, pessoal? Nunca comece um fogo com galhos grossos, principalmente em área nativa que esteja muita umidade. Sempre começamos com galhos finos, bem fininhos. Pega um óleo de galho fino para começar o fogo. Comece a fazer bem devagarzinho, conforme ele vai aumentando a densidade, vocês vão aumentando a grossura dos gravetos na volta. Para fazer um fogo fantástico, certo? Vou mostrar para vocês como é que ficou ali. Certo, queridos? Vou dar uma volta com vocês, vocês conhecerem aqui. Olha como é que ficou. Olha que bacana. Fiz um ninho no meio, o fogo tá no meio. Olha que bacana. Isso aqui vai ficar 3, 4 horas queimando. Ó, você viu? Fiz um ninho, ó. Com gravetos mais grossos e no meio os gravetinhos finos. Agora vai ficar 3 horas queimando assim. Vou acampar aqui, pessoal. O que o seu Aldeir vai fazer? O acampamento, vai dormir. Vou fazer meu peixe frito. Vou fazer peixe frito agora meio-dia. Certo, meus amiguinhos? Levar vocês ali para conhecer o lugar aqui. Eu acampei uma noite num lugar, tinha muito barulho, tinha muito javali. Agora eu vim acampar aqui, meus amigos, certo? Já pesquei, já peguei meu exemplar. Já peguei meus exemplares para comer.
Certo, queridos? Aí. Olha aqui, meus amigos, olha. Já peguei meu exemplar para fazer meu frito. Olha, meus amigos, olha que coisa mais linda. Certo? Aí, ó. Tá feito, tá garantido já o meu almoço. Vou acampar por aqui. Certo, queridos? Estou a bordo aí do caiaque de expedição, caiaque Bruden 285, Hunter 285 da Bruden Náutica, um caiaque excelente. E olha lá o fogo. Tá pronto, vou começar a fazer o almoço agora, né, meus amigos? Obrigado a todos vocês. Obrigado pela paciência. Espero que esse vídeo vai ajudar muita gente. Olha, ó, que fogo lindo que ficou, ó, moderado, um fogo bonito. Aqui eu vou poder cozinhar. Certo, queridos? Um beijo. Um beijo no coração de vocês. Espero que vocês apreciem meu vídeo. Apreciem. Aqui é um lugar úmido, eu sempre falo, faça uma cama, bota a madeira embaixo. E em cima dessas madeiras, faça uma cama. Comece com galhos finos. Depois galhos médios e por fim os galhos mais grossos. Vai ficar 3 horas queimando. Vai ficar uma fogueira fantástica da arte mateira do Bushcraft. Beijão. Fique com Deus. Deus ama vocês todos e eu também.